risco da indústria parar de vez e não ter o fornecimento do produto leite longar? Não, com certeza a gente vai dar prioridade à nossa região. Uhum. Vai diminuir, está diminuindo a quantidade que nós estamos entregando, mas nós paramos os outros programas para não parar a produção da nossa região. Hoje a indústria está funcionando em sua capacidade quantos por cento? Só estamos trabalhando com 50% da capacidade que nós temos condição de trabalhar, porque não existe o leite. Certo. Muito obrigado.